Que eu pego, galera? Cair jungle. Nós ia super, mas caímos jungle. Ó, o time dos caras tá papel. Dá pra fazer a Thalita dos cria. Dá pra fazer um Greivão da massa. Full bala. Ah, esse vai ter que ser Graves, hein, mano. Precisa de AD. Ah, então vamos You'll be Graves. the Vamos last deixar one acertar as contas. standing. Be your last. Mano, de Greivão tem que dar invade, ó, mano. Preciso que o meu time saia da base nível 1 e nós já entra na jungle dos caras, ó, velho. Poucas e boas. Bora, família. Opa, ok. Aí, eu e o Aferio se flechou, mano. Tinha que ser só um, tá ligado? Tiramos o flash do top, é só clinar de baixo pra cima e matar ele, hein, galera. Bem simplesinho, e nós vai começar com a espada longa mais. Por que não bota, mano? Porque eu tô com as botas na runa. Mas eu ia preferir espada longa do que bota, 100%, mano. Bota não dá dano? Spy, eu skipo o golem, mano. Pra chegar top cedo, pode ser uma boa. Acho que eu vou fazer isso. Ô! Oh, pega a perninha! Ixi, é isso mesmo? Ah, mano, vai ter que divar esse Jayce aqui, velho. Só que vai ser muito difícil divar ele, velho. Será que a Camille não tenta dar uma perninha na cara dele, velho? Vou dar um dano nele só. Na real, dá pra matar, hein, velho. Aê, garoto. A torre ficou forte? Ficou, mas dá pra divar, mano. Alguém sabe falar quanto de dano dava o auto-ataque da torre antes e quanto tá dando hoje? Antes 380, agora 450. É muito, mano. Ah, eu vou divar esses caras, mano. E aí, galera, vocês acham que dá pra divar? Eu acho que não, mas eu tenho que tentar, tá ligado? Ó, se eu fizer isso aqui e eles perderem o wave, eu tô feliz. Eu tanco? Oh, foi o Worth, mano. Dá pra falar que foi o Worth? Matamos o Lucian, ele tava valendo o shutdown. Eu peguei o shutdown dele, 600. Pegamos barricada, tiramos o wave do Lucian, só que a Kayle pegou. Tiramos o TP da Kayle e a Akali transfere no mid, pegando barricada mid. Safe, né? Eu ia fazer dragão, mano, mas acho que matar bot vai ser melhor. Valeu pelo lixo, meu querido. Tirar o ward dele primeiro. Morri, família. Vai, Soraka, me cura aqui! Ah. Mano, será que eles não matam ninguém? Ai, mano, a Kayle vai descer, galera. Vai dar ruim. Foi my bad isso aí, hein, mano. Desanima não, Soraka. Desanima não. Beleza. Não desanima. Não desanima, família. Joga em unidade. Joga em equipe. Ixi, eu não vou nem telar, hein, mano. Se eu telar é pior. Não vou nem telar. Safe, safe. Tá ruim, não. Peguei aranguejo, matamos um e morreu dois, né? O fato é que o Lúcia tá ficando poderoso e meu ADC não, mano. Ó, ele tenta ignorar o bot e afunda o Jayce. Tá, vou seguir a call da Feres, hein, mano. Pior que é a boa mesmo, mano. Fazer play no bot ali é muito arriscado, tá ligado? Porque os caras tá mais forte. Camille, é só você apertar R, meu doce. Ai, só que ela apertou muito cedo, velho. Mas deu certo, boa. Mano, o Viego apareceu o bot? Era o Viego ali, galera? Alguém viu? Será ele, mano? Era ele, né? Tá, ele vai pegar dragão e eu pegar arauto. Tá, agora esse arauto, mano, eu tenho que tacar ele por um player mais responsa do time, mano. Quem que vocês acham que é o player responsa do time, hein? Tem o Junin, 2. Tem o Wick, 2. Você? Não, então, eu vou pegar de tabela, mas tem que tacar pra alguém. Caraca, o Viegão tá fazendo ali embaixo, velho. Viegão, Disney, pai, Disneylândia, mano. Olha, vai matar a Kayle ainda, mano. Meu Deus, Viegão. Ah, o cara é um brother, foi me invadir, vai perder a jungle dele e deu duas kills pro meu mid. O cara é full brother, mano. Full. Jayce, inimigo da vitória. Cara, esse Jayce tá foda mesmo, velho. Olha lá, o Arauto pro Junin mesmo, né, mano? Junin miozinho que tá tendo, ó. Agora a parada é o Aphelios não tomar dive, tá ligado? Mas acho que é inevitável. Ah. Se nós for pitbull mesmo, nós pega T2, hein, velho. Ai, esse galera, olha o Gold que nós vai voltar pra base, hein, mano. Olha que delícia. Ai, que beleza. Rusha essa coletora e é isso, mano. Agora a gente tem que transferir vantagem e matar esse Lucian, tá ligado? Se nós não fizer isso. California, eu daria pra um bom cantor? Será, família? Bom cantor? Qual é, Brito? Oh, California. Morremos.
Alguém vai ter que morrer aqui. Nossa, o cara tomei. Ai, que meu boneco tá voltando? Caraca. Meu boneco tá no walk. Vou flashar, não. Não vou flashar. Não aceito flashar. Ah, mano, matou minha Sorakinha, mano. A Sorakinha não, mano. California. Viegão inimigo da vitória também, hein, mano. Tá maluco, fio. O cara não tem nenhum item fechado. Eu tenho um 2. Ele acha que vai me matar, mano? O cara é maluco, pô. Pô, base, mano. Preciso pegar a Tab Ninja cedo pra tancar o Lucian. Vou comprar duas espadinhas aqui enquanto nós pensa. Aqui não, doidão. Aqui não, viu, rapaz? Aqui não, viu? Ó, oh, ah, que isso aí, Akali? Desbrincadeira, mano. Matei o meu, se cada um matar o seu. Você já deixou o like e deixou aquele comentário? Nem que seja rosinha, meu docinho. Pode ir, paizão. Boa, garoto. Deixou aqui o humilde. Pelo menos assiste. É, fi, esse cara é bom, hein, mano. É isso, galera. Maravilha, velho. Jungle diff, né? Mas mid diff também, mano. Top diff. Tá, e agora, hein, mano? Acho que eu vou só ficar puxando side mesmo. Aproveitar que o Aphelios morreu. Tento levar T2, e é isso. Dragão 1 minuto. Ficar pela parte de baixo aqui, né? Coisa linda. Acho que era para o Aphelios estar ali um bot, hein, mano. Vou pingar pra ele aqui, ver se ele percebe. Ai, cara, usei Herald sem querer. Nossa, minha ult. Nossa, a ult do Viego. Nossa, o Viego jogando. Nossa senhora. Ué, acabou, ganhamos. É do nada esse, mano. Chega aí, família. Pelo menos uma torre aqui dá pra tentar, mano. Tá com cara de que é over isso aqui, Botafé, velho. É melhor meter o pé, mano. Tá a carinha do over, mano. Tá só da B e Baron agora, mano. O jogo tá bem encaminhadinho. Caminhadinho nada, né? Acabou isso aqui já. Doideira, hein, galera? AD Carry Forte não faz um V9, né, mano? Olha lá, o Lucian ficou muito giga, mano. Muito giga mesmo. Ele tinha uma Yumi dentro do c*** dele. Era só ele conseguir lançar a brava, mano. Eu não sei se é porque Lucian é meio cagado, né? Nesse com Yumi assim, talvez. Ou é o guerreiro que tá magro mesmo. É, eu tô achando que o LoL atual virou isso, viu, galera? Ganha solo kill agora, mano. O time que tem a melhor comp, tá ligado? Porque, tipo, os caras lá não tem engage, mano. Que carnice é aquela, tá ligado? Mas pelo menos tem uma Camille aqui, pá, pra dar uma pernada, pra um ultzinho, a Akali, pra fazer uma graça, né? Aí lá não tem nada pra engage. Tem a ult da Yumi, né? Ai, se só dá GG agora. Flashzinho por Prime do Jace lá, família. Ninguém quer fazer em especial, não, mano? Papo reto? Caralho, mó dano. Nossa. Vai, Aphelios, mata a gatinha lá, rapaz. Tá voltando o flash, dá pra buscar a Yumi. É nosso. Toma. Aulas, esse jogo foi bom, hein, mano. Olha o dano. Nossa.